Confirmo. Aeronave, 6 horas. Velocidade estável, a 0.4 milhas. Está seguindo a gente. Não deixe que sigam vocês até a base. Entendido. Vamos dar um jeito. Prepare-se para o impacto! Mais um! Merda! É um LGM! Segura firme! Só me matando pra ela colocar os pés nessa base. Boss, ela tá com a Cypher! Foi isso. Fica parado aí. Não se mexa. Para onde ela foi? Isso é um termal.
Limpo. Ela tá ali! Não a percam de vista! Vai, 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 vai! Cerquem ela. Atirem! Miller! Ela salvou o boss. Ela tá salvando a própria pele. Atirem! Já chega disso. Boss? Fiquem de olho nela. Certo. Levem-na daqui. O que estão esperando? Andem logo! Boss, essa não foi uma boa ideia. Essa mulher... Eu sei. Ela conhece nossa localização. Nós íamos ter que matá-la de um jeito ou de outro. Mas essa não é a hora. Quando essa hora chegar, eu mesmo vou matá-la.